Só que para a gente colocar lá no site da Montink, especificamente, está aqui o site da Montink, onde que a gente vai colocar isso? E o que a gente vai precisar para colocar? A gente vai utilizar um concentrador de tags, que alguns de vocês já podem ter visto aí, que chama-se o Google Tag Manager. Traduzindo para português, gerenciador de tags do Google. Mas o bom do Google Tag Manager é para quem trabalha no Facebook, no Pinterest, no TikTok, pode concentrar todas as tags e os pixels ali dentro. E eu vou explicar para vocês, né, como que a gente vai fazer isso agora. Mas aqui na Montink, onde que eu vou colocar esse código ali? Basicamente, eu vou vir ali em configurações, temas. Eu estou na loja da... Ah, eu não estou compartilhando. Vamos lá criar agora. O que a gente quer criar agora? A gente quer criar o gerenciador de tags. Estou compartilhando as telas aqui, porque são várias telas que eu estou trabalhando. Mas eu tenho, não tenho dúvida que vai ajudar vocês isso aqui. Então, voltando aqui. Como que faz para mim criar especificamente o meu Google Tag Manager, para não colocar ali na montinha? Lembrando, o que a gente acabou de fazer? Criar as tags. Para que essas tags? Para toda pessoa que entrar no site, eu saber que ela entrou, para não fazer remarketing depois. E para minha conta do Google, começar a tomar uma inteligência ao longo do tempo. E eu tenho uma tag específica daquela, que é uma tag de conversão, que é a compra. É a única que eu quero deixar com primária ali, para o Google otimizar minha conta só para venda ali, porque eu quero vender e gerar dinheiro. Só que eu só criei essas tags lá no Google Ads. Eu preciso instalar elas no site da Montink, na jornada de compra ali. Como que eu faço para instalar? Eu preciso de um concentrador dessas tags, que é o Google Tag Manager, entendeu? E aí agora eu vou explicar para vocês como que a gente cria uma conta no Google Tag Manager. Tudo ali do Google, Google Analytics, Google Ads, Google Tag Manager, é tudo com o seu mesmo Gmail. E você criando com o mesmo Gmail ali que você tem, isso facilita demais. Por quê? Porque na hora que você for criar uma lá no Google Ads e for integrar o Google Analytics com o Google Ads, você só vai dar umas permissões. Isso é magnífico, entendeu? Então, vamos aqui, continuando. Para mim criar, eu vou ali, ó, tagmanager.google.com. Ou eu jogo ali no Google Tag Manager, e aí vocês vão encontrar esse site aqui. Ele vai estar dessa forma aqui, o que você precisa fazer? Criar uma conta. Então, você está lá com seu Gmail normal, ele vai entrar, você vai criar uma conta. Aí você vai colocar o nome da sua empresa. Vou colocar aqui, por exemplo, Montink Store. Aí você vai escolhe Brasil. Aí você vai colocar o site, montink.com. Eu não sei se ele vai deixar, porque eu já tenho outro aqui. Aí você vai criar. Aí você vai e seleciona aqui português, né? Aí feito aqui no final, eu li, concordo. Bem simples mesmo. Aí pronto, já... não é possível... tá vendo? Já tem outro ali. Deixa eu ver aqui. Um outro site que tem. Deixa eu criar aqui. Peguei outro site porque ele falou que da Montink não pode, porque já, obviamente a Montink já tem. Entendeu? Assim, ainda é possível. A unidade esteja no Brasil, Montink Store. Aqui como criar. Vai, bodega. Criar uma conta, Montink Store, Montink.com, web, aí criar. Eu vou aqui atualizar. Moral da história, vocês vão seguir e aí vocês vão entrar lá no vão seguir, não estou deixando porque eu já tenho conta aqui com a Montink, eu tenho outro site que eu não posso colocar aqui, mas vocês vão colocar o site de vocês, vão seguir aqui, vão colocar aqui, vão aceitar e vai criar. Aí depois que eu criar, eu já vou entrar aqui em uma conta que eu já tenho o Google criado, Tag Manager criado. Aí o que que vai aparecer para vocês? Vai estar assim, ó. Tá vendo? Aí o que que vocês vão fazer? Você vai clicar aqui dentro. Esse que é o Google Tag Manager. Então, só recapitulando. Eu estava criando ali e não consegui criar a conta porque eu já tenho conta naquele site. Eu ia ausentar agora, eu vou ficar gravada. Fala, André, vai ficar gravado assim. E aí, depois você assiste e você vê onde que eu expliquei que o curso de YouTube Ads, barra Google Ads, vai estar. Aí, galera, só voltando aqui. Vocês vão chegar lá no de vocês,
né, do Google Tag Manager de vocês, vai estar desse jeito aqui. Aí o que vocês têm que fazer primeiro? Vocês vão clicar aqui, ó. Tá vendo esse GTM aqui em cima aqui, ó? Vocês vão clicar nele. E aí, vocês vão ver esse código aqui. Mas vocês nem precisam clicar. É só você pegar aqui em cima e arrastar, ó. E copiar. Copiou. É esse código aqui que vocês vão instalar lá na Montinho. GTM, os seus vão ser outra coisa, mas vai começar com GTM. Entendeu? E aí, onde que vocês vão começar a concentrar e vai colocar o pixel do Google? Vocês vão vir aqui, ó, e tag. Mas vão primeiro instalar isso lá na Montinho. Então, vocês foram lá. Pegaram, criaram a conta do Google Tag Manager. E aí, agora vocês vão. E tá ali na edição. Foi lá no configuração, sistema, editar tema. Tô explicando, né? Você pegou o código ali do Google Tag Manager. E agora vocês vão. Isso aqui é a loja da Montinho e tal. Mas na loja de vocês, onde vocês vão colocar aquele código logo do Google Tag Manager? Sem ele, você não consegue subir conta no Google Ads. Vocês vão ver aqui, ó, em Analytics. Tá vendo aqui, ó? ID do Tag Manager. Tá vendo que começa com GTM? É aqui que vocês vão colar o código lá. Então, eu peguei aquele código e colei aqui. Aí depois vocês vão salvar alterações. Aí pronto. Aí agora todo o código de pixel que você colocar no seu site, seja do Google Ads, seja do Facebook Ads, etc., vai cair para dentro ali do site da Montinho. Entendeu? Do seu site ali que está lá na Montinho. Então, para quem usa Montinho, que é aqui, coloca o Google Tag Manager. Para quem usa Nuvem Shop, Shopify, aí você joga no YouTube. Como colocar o Google Tag Manager, né, ali na Shopify ou na Nuvem Shop. Mas aqui eu já vou seguir esse processo aqui com a Montinho. Beleza, depois que eu coloquei, né, essa tag especificamente ali na Montinho, agora o que eu tenho que fazer? Eu tenho que colocar os meus pixels especificamente lá no Google Tag Manager. Então, o que eu vou fazer? Eu vou voltar lá no Google Tag Manager. Esse aqui. E aí, agora, a gente vai colocar essas tags aqui. Ignora isso aqui tudo aqui, porque isso aqui é de outro site. Deixa eu já excluir isso aqui. Só para vocês entenderem como é que vocês vão chegar. Vai estar desse jeito aqui. Então, o que é uma tag? Lembra? Tag é uma daquelas lá que a gente criou. E aí, a gente acabou baixando lá. Aquilo ali está um script da tag. Então, tem que criar essa primeira tag. Então, eu venho aqui em Nova, clico aqui em configurar tag, vou aqui em Google Ads. Eu vou colocar aqui, ó, acompanhamento de conversão, certo? E aí, o código de conversão que eu vou colocar é qual? Você baixou lá no seu computador, especificamente aqueles códigos, certo? Esses scripts aqui, ó, quer ver? Acho que agora eu vou conseguir compartilhar isso melhor. Quer ver? Vou fazer um negócio melhor aqui. Ao invés de eu estar mudando esse negócio toda hora. Eu vou compartilhar a tela cheia. Porque esse negócio já, eu já estou ficando é puto já de ficar mudando essa tela aqui. Pronto. Agora eu acho que vai dar bom. Ótimo. Esse negócio de tirar a tela e não tirar, né, galera? Pô, esse negócio não tá bom, não. Eu já tava ficando meio puto com isso aqui já. Vai pra lá e vem pra cá. Você tira o negócio e vai lá com outro negócio. Mas vamos seguir aqui, né, com o conteúdo que é o mais importante. O que a gente vai fazer? A gente foi lá e baixou aquela hora aqueles scripts. Né? O que é o script? É justamente isso aqui, ó. Esse código aqui, certo? E onde que eu vou instalar esse código especificamente? Vou instalar aqui no Google Tag Manager. E quais são os códigos? Eu preciso mostrar para vocês também uma diferença aqui importante. Eu tenho tag e tenho acionador. Tá vendo esse acionador aqui? O que é o acionador? Acionador nada mais é onde que essa tag vai funcionar. Então, por exemplo, se eu entro em algum site especificamente, por exemplo, da Montinho, vou entrar aqui no site, por exemplo, Nordic Oficial. Nordic Original, que é aquela loja do Vicky, eu sempre entro nela aí. Vou mostrar para vocês como é que faz leitura de um pixel, por exemplo, do Facebook. Vem aqui no Pixel Helper. Tá vendo que ele marcou aqui o visualização de página? Beleza. Mas se, por exemplo, eu ir lá na página do produto, vim aqui selecionar a estampa, preto, P, etc., e comprar, o que vai acontecer? Eu vim aqui para o carrinho, certo? E aí, como eu vim aqui para o carrinho agora, especificamente, ele vai marcar para mim o quê? Page Cart.
ele acionou essa tag especificamente de adicionou o carrinho, que é o page cart, só que nessa página de sacola. Então, como que eu configuro a minha tag para acionar especificamente em páginas específicas? É justamente através desses acionadores. Calma. De fato, é um pouco complexo, é processual, mas se não tiver isso, velho, a gente vai subir campanha e vai dar ruim. Entendeu? Tão simples quanto isso. Vocês estão entendendo o jogo? Por que que muita gente não anuncia no Google? Que é um pouquinho mais complexo, mas se seguir o passo a passo e configurando aos poucos, vai dar bom. Então, beleza. Quais acionadores que eu vou criar aqui? Eu só preciso criar outros além do page view. Page view, eu vou selecionar todas as páginas ali, eu já vou mostrar para vocês. Mas eu vou criar um acionador, por exemplo, aqui de carrinho. Quando que eu quero que esse acionador funcione? Eu quero quando ele faz uma exibição da página. Quer dizer, eu entrei nessa página aqui, que está lá na montinha. E essa página tem algumas que contém uma URL. Alguma coisa na URL. E a única coisa que é específica dessa página na URL aqui é o quê? Sacola. Então, vocês vão pegar aqui sacola, copiar. E vão colocar aqui, ó, contém sacola. Ou seja, toda tag que eu marcar aqui é num acionador carrinho, toda vez que a pessoa chegar ali especificamente naquela página ali do carrinho, vai marcar ela. Vou mostrar para vocês na prática aqui agora. Então, vem aqui de tag. Criei um acionador carrinho ali. Vem aqui de nova tag. Vem aqui configuração. Google Ads. Acompanhamento de conversão do Google. Código aqui especificamente da conversão é qual? Eu vou ali no meu carrinho. Adição ao carrinho. Que é a tag que eu pedi. O código especificamente é esse aqui, ó. Depois do AW, ponto, vai ser esse aqui, ó. 16 até o traço, até a barra. Então é um código de 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 números. Você vai pegar esse mesmo código aqui, ó, e coloca aqui, o código da conversão, certo? Qual que é o rótulo da conversão? O rótulo da conversão, você vai lá no mesmo número. E é o outro, todo o número, todos os números e letras aqui depois da barra. Tá vendo que aqui tem uma barra que separa? Aí você vai pegar tudo isso aqui que é depois da barra, vai copiar. O que você está adicionando aqui? Você está adicionando a tag do carrinho, certo? Aí você vai colocar aqui no rótulo. Porque toda vez que a gente chega no carrinho, eu quero que acione isso aqui. Na prática, para o Google Ads, o que significa? Que lá no futuro, você consegue fazer um público só de quem foi no seu carrinho. E aí você consegue fazer um remarketing, por exemplo, dando um cupom de desconto, 10% de desconto. Você só vai conseguir fazer esse público se você tiver essa tag aqui. Entendeu? Por isso que é bem prática mesmo. Aí, beleza, vim aqui, coloquei o rótulo de conversão. Aí, isso aqui eu não preciso marcar nada. Eu venho aqui, acionador. Qual que é o acionador? Eu quero que ele aciona somente quando ele acessar o carrinho. Por quê? Simplesmente porque eu só quero concentrar essa audiência nessa tag específica. Aí eu venho aqui, coloco carrinho. Aí pronto. Aí tá pedindo aqui para criar um tag vinculador. Você vem aqui criar. Aí coloca aqui tag. Google. Aí salvar. Aí vai ficar verdinho aqui, pronto. Aí você salvou. A gente colocou a primeira tag, mas a gente não mandou para onde entendeu. Vou explicar para vocês onde que é. Vamos só fazer mais uma aqui. Não, vou fazer todas, até a conversão de compra, que senão vocês vão falar depois. Pô, mas e o de compra? Então, vamos fazer todas. Vamos colocar agora, por exemplo, a de page view. A de page view é diferente. Eu venho aqui, copio o código. Até a barra ali. O código, esse código aqui, geralmente, ele é o mesmo. Aí eu venho aqui, coloco nova. O page view, toda pessoa que acessou qualquer página do site, eu vou querer marcar ela. Então, eu venho aqui, acompanhamento do carrinho. Código da conversão, colei aqui. Colei. E o rótulo. O rótulo, eu venho aqui. Esse rótulo aqui, ó, tá vendo? Snippet page view, eu pego o rótulo, tudo aquilo depois da barra, copio certinho, até aqui o último número antes da aspas ali, copiar, colei aqui. E onde que eu quero que acione essa tag aqui de page view? Ou seja, qualquer pessoa que acessou o site. Eu quero que vai ser all pages. All pages é todas as páginas. Então, se ele foi no carrinho, se ele foi no initiate checkout, se ele foi página de produto, etc. Toda página que ele for entrar, a tag do Google vai marcar ele. Então, depois eu consigo fazer um remarketing ali para qualquer pessoa que acessou meu site. Entendeu? E aí o Google vai entendendo o comportamento dessas pessoas. Pô, dessas que acessam meu site, quantas vão para o carrinho, quantas vão para comprar e por aí vai. Entendeu? Então, eu coloco aqui all pages. E aí eu coloco aqui page view. E pronto, salvei aqui. E aí vamos só colocar a última ali.
a última não, a próxima que é, seguindo aqui do negócio do Vic, vou colocar um CEP aqui mais ou menos, 1.600, buscar, só para seguir a jornada de compra. A próxima página aqui é a de finalização de compra. Qual que é a única URL, a única coisa da URL que é única aqui de finalização de compra? Só mais um exercício, tá vendo aqui em cima, a URL é isso aqui, ó. Tudo isso aqui, independente de qual página que seja, é igual. A única coisa que muda é checkout. Então, essa aqui é onde que eu vou colocar o acionador para initiate checkout, entendeu? Aí eu venho aqui, novamente no tag, criar um acionador. Então, é esse trabalho mesmo. Vou mostrar para vocês já já o que é de tag que a gente tem lá no Google Tag Manager da Montink. Até eu me perco, é tag para dedéu. Vem aqui, host page, contém, ou URL page, contém. Aí, checkout. Aí eu venho aqui, acionador, checkout. Então, galera, só recapitulando, é page URL. Não é host name, não. É page URL, contém, checkout. Aí você salvar aqui. Certo? Então, tanto para adicionar o carrinho, quanto para esse, quanto para o de compra, é esse aqui. Então, vamos seguir aqui a jornada do Vico. Colocar os dados aqui. Colocar Guilherme, Prates, etc, etc. Bairro, Santa Maria... Colocar aqui um CPF ali qualquer. Aí, beleza. Vou colocar o Pix aqui só para gerar ali a compra. Aí, vou finalizar a compra aqui. O CEP tá errado. Deixa eu ver o CEP aqui, então. 39.600. Cadê a bodega? 9.600. Gentil Soares, 160. São Jorge. Vou colocar aqui só rapidamente para gerar essa compra. Só para a gente pegar a URL ali de compra. E pronto, o acionador. O que você vai colocar ali na URL de compra? Essa que é a mais preciosa. Vou até dar uma ênfase aqui em mim aqui. Que é o seguinte. Presta atenção. Essa tag é a mais importante, vocês precisam instalar lá no site, porque ela é que vai otimizar a compra ali nas campanhas que a gente for fazer, entendeu? E aí, como que eu vou colocar esse acionador ali? Eu vou criar um acionador de pedido finalizado. Aí você vai falar assim, pô, Guilherme, mas tem todo o Pix é pago. Calma, jovem gafanhoto, quanto mais geração de evento para você, melhor é. Então, fique em paz se não foi pago. Na média, o Google também tem uma taxa de perca de marcação. Então, varia mais ou menos de 20% a 10%, dependendo da conta. Então, mesmo que não é pago todos, vai ficar quase que a mesma coisa ali ao longo do tempo. Entendeu? Entre pedidos gerados e, de fato, o que é efetuado lá na conta da Montinho. Então, por enquanto, a gente tem essa forma aqui de marcar a compra na estrutura de compra da Montinho. Então, voltando, eu preciso pegar aqui o que é único. Daqui para cá, vai variar de acordo... Vai variar de acordo com o pedido. Mas isso aqui é único, ó. Pedido finalizado. Então, eu venho aqui, copio essa partezinha aqui. Aí, eu venho aqui, ó. De acionador, novo. Colocar aqui, compra. Só siga o que o pai está fazendo, que vai ser sucesso. Algumas sessões. Page URL contém. Page URL contém. Aí, vocês vão colar. Igualzinho está lá, pô. Não muda nada, não. Tem que ser o pedido com P minúsculo e finalizado com F ali, com essa maiúscula. Tá vendo aqui? Então, faz dessa forma aqui, salvou. Salvou? Pronto. Agora o que a gente vai fazer? Agora vai configurar a tag de compra. Aí eu venho aqui, tag. Aqui, ó. Salvei no meu computador, snippet de compra. Lembra que lá antes a gente baixou? Se você não lembra, é só voltar aqui a live depois. Você vai pegar essa parte. Eu venho aqui, ó. Pego o código, depois ali do tracinho W. Vem aqui, Google, acompanhamento de conversão. Ah, só um detalhe importante. Você vai falar assim, pô, mas e o remarketing eu preciso colocar? Não, não precisa. É só esse aqui mesmo, que depois a gente vai conseguir criar o público do mesmo jeito. Esse negócio aqui, ó, só para mostrar para vocês. Remarketing do Google, isso aqui é para inventário dinâmico. Assim, não mais que esse rolê agora. Isso aqui é coisa mais avançada. É só de você marcar isso aqui, já está mais que excelente. Coloca aqui o código. Aqui. Aí vem ali. Snippet de compra, sempre certifica isso aqui, ó. Vai estar o nome de acordo com o que você colocou lá no Google. Depois da barra, pega aqui, copia esse rótulo, porque esse rótulo que é o que unifica o seu código, colou aqui. Onde que eu vou acionar? Compra. Quer dizer, se a pessoa ela chegou em compra, naquela página de compra,
o Google vai marcar ela como uma compra. E aí, se ela vem de alguma campanha do Google Ads, pronto. Batata. Marcou lá. Aí eu vou colocar o nome aqui. Compra. Pronto, salvar. Aí salvei aqui, aí ficou faltando só o checkout, né? Só vou fazer aqui rapidão mesmo para a gente seguir lá. Checkout. Aí eu venho aqui com o Ads. Pronto. Eu venho ali e checkout. Pega o códigozinho lá. Geralmente eu já copiei assim já. Aí o que eu faço? Eu venho aqui, colo. Colar. Aí essa parte aqui eu venho aqui e arrasto aqui para baixo. E depois arrasto aqui. Checkout. Pronto, salvei. Pronto, Guilherme. Coloquei aqui, tá tudo certo? Não, jovem gafanhoto. Tu tem que vir aqui, ó. Esse aqui é o Google Tag Manager. Você vem aqui em cima, ó. Enviar. Porque agora você tá mandando essas tags pro site da Montinho. Antes, se você for lá, e aí tem uma forma de ver isso, eu vou te mostrar aqui na prática agora. Eu esqueci como é que é acessar a loja da Montinho. Pronto, essa aqui é a loja oficial. Tem como eu ver antes se a loja ela tem tag ou não. Vou mostrar para vocês ali, chama-se Google Tag Assistant. Entendeu? Que é basicamente uma extensão. Eu consigo entender aqui se o site tem aquela tag específica ou não. Igual, por exemplo, eu sei que ele tem o meu Google Tag Manager. Quer ver? Qual que é o meu Google Tag Manager? É o final aqui, 8Z. Certo? Tá vendo aqui, ó? Começa GTM, final 8Z. Se eu for específico, porque eu já salvei lá no site da Montinho, né? Ali especificamente lá em cima. Então, se eu clicar aqui nesse Google Tag Manager, que eu vou explicar para vocês já como é que instala, e descer aqui, ó, vai ter GTM, tá vendo aqui embaixo, ó? Deixa eu só dar um zoom aqui para vocês verem. Ver se ele vai aumentar. Ele não dá zoom, mas tá vendo aqui embaixo, ó, 8Z o final. Então, a minha tag do Google, ela tá funcionando. Porém, a minha tag do lado do GTM, ela tá lá instalada no Google. Porém, as minhas tags do Google Ads não tá. Nenhuma dessas tags aqui começa com, por exemplo, 1654. Essa aqui que é a minha tag do Google. Esse aqui é os meus eventos de conversão. Então, tag do Google, evento de conversão. Como que faz para eu ver se de fato aqui no site está uma minha tag do Google? Vai aparecer aqui, ó. Em algum desses eventos aqui. Mas nenhuma dessas aqui é lá da nossa da Montinho, claro. Agora que eu vou enviar, eu vou pegar e enviar aqui, vocês vão ver que daqui a alguns minutos vai aparecer lá. Aí eu só coloco aqui V1, normal, e publicar. Depois de alguns minutos, aí a gente vai lá no site da Montinho. Em teoria é para estar, né? Não sei o que vai acontecer algum Google. Ver se vai ter alguma mágica ali. E moral da história, só para enquanto vai propagando lá, para mostrar para vocês aqui o que né, a gente tava fazendo. O que a gente né, fez? A gente acabou de centralizar todas as tags do Google. Então, eu expliquei para vocês o que é o Google Tag Manager, expliquei criar a conta lá e instalar o código na Montinho, se voltar aí na live vai ver. Eu expliquei para vocês a diferença de tag e acionador, e aí, por que que essa lógica, né? Basicamente, o tag é como se fosse o pixel lá do Google. O acionador é onde que esse pixel vai acionar, né? Na página especificamente ali. É, como configurar os eventos do Google lá no GTM. Acabei de explicar isso aqui agora. Que é basicamente aquilo ali atrás, né? A gente tava lá, saiu e tal.